para mim um sonho, uma quimera. Hoje é hoje que eu vou pisar o palco, todos ao palco. Hoje é hoje o dia que tanto esperei. Abre-se as portas, acendam-se as luzes, os projetores. Não empurrem, não empurrem! Tenham calma que há lugar para todos! Todos ao palco, todos ao palco! Cada um tem que preencher uma ficha! 3, 4, 5, 6. Epá, não trouxe caneta. Mas não se esqueceu da cabeça, não? Vá lá, vá lá. Oh, minha senhora, posso preencher eu? É que a minha filha, coitadinha, está tão nervosa. Mas ela tem tanto jeito. E canta desde pequenina. Oh, mãe, não comece já. Esteja caladinha, pá. A senhora não pode estar aqui. Isto é só para os candidatos, para as audições do próximo espetáculo, Senhor La Féria. Se eu me pagasse o que deve, era melhor. Mas olha, não deixa a minha filha sozinha em lado nenhum. E muito menos no teatro. Sim, tio, o teatro é uma arte. Mas às vezes é a arte da perdição. Minha senhora, eu digo-lhes tudo na cara. Mãe, que vergonha! Olá, avancem, é que nós estarmos aqui parados. Oh, não. Desculpe lá um bocadinho que eu quero falar com a senhora à frente. A senhora preencha a ficha, por favor. E a senhora meta-se na sua vida. Ai, eu odeio audições. Ai, eu odeio. Oh! Drogada! Alto, que não entra aqui mais ninguém! Não! Isto aqui é todos ao palco! Estás todos ao palco, isso é que era bom! Eu é que sou responsável porque entra e sai deste teatro! Olha, este quer mandar mais que o chefe! Estou aqui desde as 7 da manhã sem almoçar para aturar esta cambada! Agora todos querem ser atores e bailarinos! Todos ao palco! Vá, tudo lá para baixo! Tudo! Toca andar! Calce! E silêncio aí embaixo, hein? Muito silêncio aí embaixo! E só vou tocar acima quando os mandarem! Ora que esta! Isto já não é o que era de antes. Trabalho no teatro há 47 anos. Trabalhei para o Vasco Borgado, para a Dona Laura Alves. Isso sim, isso é que era gente de teatro. Não havia cá audições. Havia, era talento e casas cheias. Não é como agora os teatros todos vazios. Uma tristeza. Ai, bons tempos em que eu vi entrar pela porta da caixa o Sr. António Silva, a Sra. Dona Maria Matos, o Sr. Vasco Santana. Ai, que careta. Lá veio o revivalismo. Oh, homem, vá lá para baixo. Ai, disse ninguém o chamou. Ora, que esta. E a Dona Irene Isidro, sempre muito bem vestida, muito chique, com chofer à porta do teatro. Não é como agora, como estes cabelosos que só andam a pé. Vá lá para baixo. E alguns até me cravam o dinheiro para o táxi. Olha, ainda bem, quando eu tiver a gás que eu vou-te cravar. Tu cravas, é o Tanas é que tu cravas. Já lá para baixo. Bons velhos tempos em que eu vi entrar por esta porta atores e atrizes tão grandes. Que nem cabiam nela. Ivone Silva, boa noite. Senhor Vasco, vem atrasado. Dona Irene na revista, Dona Irene na revista. A revista já está no segundo quadro. Quer as chaves do camarim. Senhor Costinha, não leva mal. Estas flores são para si, estas flores são para si. O contra-regra já deu o sinal. Depressa, depressinha, que a casa já está cheia. O balcão está repleto, nem lugar na plateia. Depressa, depressinha, a sessão vai começar. Todos ao palco, todos ao palco. O espetáculo não pode parar.
Depressa, depressinha, que a casa já está cheia, o balcão está repleto, nem lugar na plateia. Depressa, depressinha, a sessão vai começar. Todos ao palco, todos ao palco, o espetáculo não pode parar. Que o espetáculo não pode parar. Todos ao palco! Acalmem-se, meninos, que isto hoje promete. Este gajo é doido, pá, mas como é que se consegue trabalhar com esta confusão toda? Eu não estou habituada a isto. Ai, acalma-te, Pedro Fogo. Ainda agora a posição vai no ar. Pá. Ponham as câmaras no ar. Ponham as câmaras no ar. Mas onde é que está o guião? Ó, Vivi, mas isto não é o take 2, é o take 3, mas você não percebe nada, você é estúpida. Opa, tu não me chames estúpida, pá. Já o meu tio está sempre a chamar estúpida, eu vou-me embora. Se o teu tio te chama estúpida, ele tem as razões, percebes? Aliás, só estás na televisão porque o teu tio te meteu cá, é uma punha. Isso é mentira, isso é mentira, que eu sou uma socialista, eu sou uma mulher de esquerda, tu não complexes, pá. Ah, mas não, pá, é claro, então, depois de correr mal, a culpa é sempre da RTP1. Ai, Manuela Morgado, que isto está tudo estragado. Ó, pessoal, deixem lá de ver o futebol e vamos lá começar com as audições. E o Votado quer tudo gravado. Então, claro, o Votado quer tudo gravado, então não. Então, pois não é ele que paga as cassetes, não é ele que paga as bobines, não é? Somos nós, é os contribuintes, não é, Bibi? Pedro, também não és tu, fogo, deixa lá. Olha o que é preciso, é calma e descontração. Ah, vai, cala-te, Bibi, isto aqui não é TVI. Ai, já apareces o Monchique do Big Show, Chico. Bem, rapaziada, vamos lá gravar esta treta. Vamos andando para a frente. Vamos. Como era para ser? Já tenho ficha. Olha, mas isto é uma consulta da Caixa. Silêncio! Respeito! Isto é um teatro! Eu sou contra a regra deste teatro. Aqui quem dá as ordens sou eu. É, aqui toda a gente manda, que desorganização. Organização! Nada se faz sem organização. Qualquer dúvida, qualquer problema, vêm ter aqui com o Sr. Machado. Mas já agora, Sr. Machado, quando é que isto começa? Olha, quando o senhor lá fere a chorar, ele ainda nem veio para o teatro, está atrasado. Depois chega sempre muito tarde e começa a gritar connosco. Grita? Grita, pois grita. Ai, meu Deus, minzinho, eu estou tão nervosa. Se ele me grita, eu desmaio. Desmaio o quê? Estou na sala aqui. Anda embora, rapariga. Vamos embora. Camarins. Camarim da Rita Ribeiro. Dona Rita Ribeiro, que ela não é do seu tempo. Já cá anda há muito tempo. Ah, pelo menos há 100 anos. É assim tão antiga, mãe. É, filha. Olha que já a tua avó foi ver numa revista. Silêncio! Vamos lá embora, vamos lá atrás de mim. Os candidatos estão prontos, vamos depois a seguir. Vamos lá embora. E tomem atenção ao que eu vou dizer. À medida que forem sendo chamados com os vossos números, sobem aquelas escadinhas que vão dar ao palco e aguardam nos bastidores a vossa vez de entrar em cena. Ai, eu estou nervosa que nem sei se consigo subir as escadas. Oh, minha querida, se não consegue, vai ter empurrão. Olha, a Dona Maria Lalande, que era uma grande atriz. Quando era para entrar em cena, levava sempre um encontrão aqui do Sr. Machado. Qualquer grande atriz ou grande ator tem sempre medo de entrar em cena. Claro, minha filha. Vamos lá embora. Vamos embora. Não. Eu vou resolver isto. Venham comigo, meninos, venham comigo. Isto não pode ficar assim. Eu não deixo ficar as coisas assim. Venham comigo, faz favor. Ó, senhor. Diga-me lá uma coisa. Onde é que está o senhor Laféria? Eu quero falar do senhor Laféria. A senhora marcou entrevista. Marquei. Marquei eu e marcaram estes todos. Ah, é a senhora que vem fazer a audição. Não, mas traga a minha filha. Oh. Sim, porque eu não vou deixar a minha filha nesta confusão, neste aperto. Oh, e além disso, eu quero é falar com o senhor da Féria. Eu sou a agente da minha filha. Mas qual vergonha, filha? Qual vergonha? A vergonha é roubar e andar na má vida. Olha lá, tu não querias vir para o teatro? Pronto, filha, já cá estás. Mas eu também. Ai, ela canta tão bem, senhor, sabe lá? Canta desde pequenina. Se visse ela cantar na missa do sétimo dia da avó, ai, naquela igreja, toda a gente estava arrepiada. Olha, arrepiado estou eu de ouvir falar a senhora. Ouça lá, já preencheu a ficha da miúda? Em parte. A outra parte ainda é para ser muito bem pensada. Ai, sabe, é que eu é que vou assinar o contrato da minha filha. Ai, olha lá, outra coisa. Nada de recibos verdes. Silêncio! Ai, credo, homem! Daqui a 10 minutos vai começar o espetáculo! Mas qual espetáculo? Esta mulher põe-me doido! Isto são audições, mas caramba! Ouçam lá! Não se entreguem! Não puxem! E vão ver! A única que vai ser escolhida para a atriz do espetáculo pela feia vai ser aqui esta! Ai, credo! Mulheres, senhores! Eu ter o meu lugar.
uma pessoa sente. Se eu quisesse fazer de mim uma atriz, estou aqui, fui eu que quis. Oxalá consiga, oxalá consiga, oxalá consiga. Atenção, Regi. Regi, vamos começar. Silêncio! Regi, vamos começar. Não vale a pena chamar Dona Sónia. Estão todos a ver a bola. Opa, acabem lá com isto. Vamos começar as audições, vá. Atenção, pessoal. Está tudo pronto? Ó, Eduardo Jorge, dá-me um plano geral, vá. Câmara 2. Está no ar. A andar. Ação. Está tudo muito atrasado. Dona Sónia, por favor, vamos começar. As fichas. São muitos, Sr. Laféria. Hoje só pode ver 6 no máximo. Mas está tudo muito escuro. Luzes, por favor, luzes. Sr. Laféria, está com os óculos escuros. Ah, disparado. Bem, quantos são hoje? 538. Nunca mais saímos daqui. Todos querem ir para o palco. A vida, Sr. Laféria, é um palco. A vida pode ser um palco. Mas o elenco da vida, Dona Sónia, é quase sempre péssimo. 5 minutos de intervalo. Oh, olha, faz favor, eu queria falar com o senhor lá à féria. É que a minha filha foi a primeira a chegar e ainda não tem número. Ela vem para todas as provas. Canta, dança e representa. Oh, mãe, não diga isso, que não é verdade. Como é que se chama? Maria Alice Rodrigues de Carvalho. Nome artístico Marizé. Ah, e tem muita experiência. Então, mas ninguém cala esta mulher. Oh, Dona Sónia, ponha-me ordem nisto, por favor. Oh, o senhor está a gritar com a minha filha. Oh. Não lhe admito, ouviu? Já vi que o senhor tem muito mal feito. Olha, eu já vi que a senhora é uma ganda chata. Ponha-se na rua imediatamente. Rua, sai aqui do que é. Vamos agora. Sai daqui, faz favor. Desculpa. Ai, meu Deus, Nossa Senhora. A menina junte-se aos outros, por favor. Obrigado por terem vindo. Em cada audição vou ver apenas 6 candidatos. Mas dos 6, apenas um será o escolhido. Nada de nervos, por favor. O escolhido não é necessariamente o melhor. E para os outros, outras oportunidades irão certamente surgir. Obrigado. Vamos dar agora início à prova de dança. Apresento-vos o nosso mestre de bailado, Charles. Ande-toi. E voilà! Minha senhora, fora de cena! Rua! Fora de cena que não é de cena! E o senhor também, rua! Fora de cena! Olha, olha para isto, hein? A dança é uma expressão perpendicular de um desejo horizontal. Todos para o horizontal! É que eu não tenho jeito nenhum para o balé. Não me interessa, minha menina! O mestre não nos vai pôr a dançar em pontas, para não. Ah, o que é que o menino, o que é que o menino tem contra as pontas? Coisa mais linda! Ah! Você é daqueles que pensa que o balé é o beisebol das bichas, não? O bailado, fique sabendo que é! O balé é uma arte viril, superior, todos em linha! Eu não faço esta prova. Não fazes? Ai, fazes, fazes! Porque eu trouxe-te aqui para mostrar o que vales. Vá para o palco! Lá vem ele! Ai, homem, tu não me larga! Silêncio! Todos em linha! Vamos com a música, façam o que eu faço, todos ao mesmo tempo. Música. Ei, passo a passo, joelhos esticados, pernas para cima, costas direitas, tronco lançado. Ei, 1, 2, 3, 4.
tua paz, não sei o que faço. Oi. Mas sei o que quero e para onde vou. Oi. Passo a passo hei de conseguir. Oi. Quero ir mostrar o que sou. Oi. Teatro não dá dinheiro. Passo a passo, passo a passo, passo a passo. Será isto que eu quero? É este o meu segredo? Será isto que eu espero? Onde escondo o sonho? Sinto tanto. Não quero ouvir, minha vida está errada. Deixem-me ir, deixem-me ir. Não me digam nada. Não quero ouvir, quero estar aqui. Mas sei o que quero e para onde vou. Passo a passo hei de conseguir. Passo a passo. Quero ir mostrar o que sou. Passo a passo. Onde vive o sonho. Está feito, se não está, olha, é também o melhor que se consegue. Oh, deixa de tretas, pá, está bom. Ah, depois eu é que me lixo, não é? Já não há, olha, olha para aquilo, já há tantos canastrões a apresentar programas e ainda querem mais canastrões para aquilo, até um descalço, ah, parece que estão disto. Estás tão chatinho, pá, estás pior que o Arthur Ramos. A menina não fala mal do Arthur Ramos, percebe? O Arthur Ramos é um homem competente, percebe? O Arthur Ramos faz peças de 6 horas com muito sumo, percebe? Já me irritou, pá! Você não passa de uma anotadora zeca de rasca, é o que você é! Posso ir lá para dentro, está feito! Ah, está mal feito, mas está feito, a andar! O Pedro manda dizer que está a andar! Eu venho já! Não, não me demoro nada, isto é só um instante! Era o que faltava, minha vida não é isto! Olá, senhor bem-vindo, boa tarde! Oh, Dona Rita Ribeiro, como é que prazer, vai? Muito bem, muito obrigado, e a senhora? Está tudo bem, olha, Dona Rita, o teatro já está cheio. Ainda há cunha para as audições. Ah, olha, mais valia estar cheio de público e daqueles que pagam. Não é as borlas, não é? As minhas chaves. É, para já, Dona Rita. Oh, Dona Rita, já levaram a sua chave. Mas quem? Sei lá, não sei, são mistérios, mistérios deste teatro. A minha costureira. A costureira? Sim. A costureira. A minha costureira. A costureira. Onde é que está a minha costureira? A costureira. Ó, Elisa. Elisa Picado. Ó, Elisa Picado. Elisa Picado. Elisa Picado. É sempre a mesma coisa. Ó, Elisa Picado. Elisa Picado. Ó, senhor, abra-me a cortina. É, para já, Dona Rita. Faz favor. Ui, que entra a Rita Ribeiro, há logo fogo no pandeiro. É sempre a mesma coisa. Não está ninguém neste teatro. Olha, Elisa Picado, as minhas chaves.
Elisa Picado! Ai, Dona Rita! Ai, Dona Rita, pelo amor de Deus, mas eu sei lá da sua chavezinha! Sei, olha, então... pergunta à Previdência, que ela é que é a mulher da limpeza deste teatro, mas em vez de andar a fazer limpeza, andei a sujar a vida dos outros. Está bem, boa, minha filha. Então está bem, está tão bonita, isto é novo, não é? Filha, estou bem, graças a Deus, e a menina? Olha, e as minhas chaves? Eu sei lá, pergunta aquela língua de trapos, menina Rita, que eu não sei. Estou mesmo a perceber, andaram a falar mal de mim. Não, ela disse que o seu camarim parecia um babysitter, cheio de fralda, seu neto, que vai no mal. Está a falar mal de mim, ai, Nossa Senhora Linguaruda, orca! Dona Previdência, está boazinha? Como é que vai a vida? Vai a trabalhar, menina. A trabalhar, não é? Por acaso, agora até estava no lanche, estava a ver um... Uma bejecazinha. Não, filha, um galão morro. Olha, ouça lá, sabe das minhas chaves? O quê? Já desapareceu as suas chaves outra vez? Ai, menina Rita, isto parece um bruxedo neste teatro, por causa dessa bruxa. Oh, menina Rita, então eu estive a limpar de manhã o camarim e pus as chaves na portaria, nunca mais... Mas as chaves não estavam lá! Pois que não estavam lá, também não estavam cá, percebe? Ai, Rita, esta mulher é uma linguaruda, bruxa da Soura. É, ainda te varras mesinhas, senhor, tens vergonha nojenta satânica. Acabem, ai, queretes chatas. Ó, senhor Machado! Senhor Machado! Vá lá ver. Ó, senhor Machado! Santa Joana Princesa, te corta a língua à tesoura, te paralisa a vassoura, que has de acabar na pobreza. Olha, Rita, isto não abre, não é? Mas está aí, está a roubar a porta. Ó, senhor Machado, as minhas chaves. Ai, agora é que vão ser elas, agora é que vão ser elas. Onde passa a Elisa Picado, fica logo tudo cagado. Oh, minha Rita, fala baixo, estão a fazer audições. Audições é da maneira que me ouvem melhor. Ó, senhor Machado, senhor Machado. As minhas chaves. As chaves da senhora, estás aí a gargarejar. Oh, Providência. Estão aqui, menina Rita, eu tinha-me esquecido. É, tinha que ser. Está-te gostando da pedra, por amor de Deus. Está tudo bemzinho, quero ir para o camarim, pronto. Deixa-me passar. Chatas! Entra lá, minha querida. O que é isto? Mas o que é que vem a ser isto? Quem é a senhora? Eu sou a mãe da Marisé. E diz o que é isto? Ah, oh, menina Rita, é a mãe de uma concorrente. Trata-se de uma louca. O senhor Machado teve que fechar aqui para não perturbar as audições. Ah, Dona Rita, a senhora assim ao pé parece mais pequena. Silêncio! Eu não vim aqui a este teatro para ser humilhada. Com licença. Ai. Vou já falar com o La Féria. Olha, eu também quero falar com ele. Eu vou consigo. Vamos isso, as duas. Vamos as duas para não ficar sozinhas. Disse, adeus. Oh. Deus, até logo. Estou-me perante à menina Rita. Vamos lá embora. Até o comboio apita. Ai, credo. Olha para esta cara. Anda assim na rua e ninguém me diz nada. Ai, credo. Tenho o cabelo todo espigado. Devia mudar de shampoo. Eu devia ser era cantora. Candidato número 1. O seu nome? Maria Cuevas. Candidato número 2, o seu nome? Eu chamo Marisé e tenho 18 anos. Vim do Seixal e vim para o teatro porque... Olha, porque não és menos que as outras, ouviste? Há para aí cada pastelona em cima do palco. Oh, Dona Rita, e isto não é consigo. Eu, por acaso, até gosto muito de a ver atuar. Pois, está bem, está bem. Oh, olá, Féria, eu preciso de falar consigo. Estou a trabalhar, oh Rita, está bem, favor. Eu sei que está a trabalhar, mas eu tinha esta mulher no meu camarim e eu preciso falar consigo. Rita Ribeiro, estou a trabalhar, por favor. Oh, Dona Rita, ele depois fala consigo. Tenha paciência, faça o favor. Fala para dentro. A culpa toda é da senhora. Eu amarro-a na teia. Põe-se na rua imediatamente. Põe-se na rua, ok? Você não me grita que eu não lhe admito, ouviu? Não grito o quê? Eu vou, mas vou por respeito à senhora Féria. Mas também leva a minha tia. Anda-te embora, rapariga. Vamos embora, filha. Vamos embora daqui para fora. Vamos embora, imediatamente. Vamos começar. Candidato número 1. Senhor Machado, por favor, muda a cena. Mário, luzes, por favor. Disse que se chamava Maria Cuevas. Sim. E de onde é que é? Sou espanhola, de Madrid. A mim, Madrid me mata. E que idade tem? 26. E o que é que vai fazer? Vou cantar. Há histórias que acontecem depressa. Há histórias onde tudo se passa devagar. E há outras que acontecem como... Como en el cinema, el hombre de mis sueños se me apareció en el dancing. Era uno más, hasta que en un lance, con los ojos me comía igual que un zoom. El que me comía con aquellos ojos de comer fotografía, yo dije clip,
me tembló la voz. Fui perdiendo pose y hasta creí reír. Y volvió para invitarme a un trinquín. Me llamaba Ángel Azul. Yo dije clip y todo tembló a mi alrededor. Y volvió para invitarme a un trinquín. Me llamaba Ángel Azul. Yo dije adiós, debo partir a una tournée. Y volvió con un buque de rosas. Me llamaba Ángel Azul. Yo dije sí. Y todo cambió a mi alrededor. Desde que estou com ele, nunca mais romance, nunca mais cinema, nunca mais te quero, darling. Nunca mais clip, nunca uma sonrisa, nem uma rosa, nunca, nunca mais. Feliz. Maria Coedas, da sua prova foi lindíssima. O seu nome lembra-me um grande homem de espetáculo que foi o Marquês de Coedas. Uhum. Como ele, você nasceu para o palco. E a sua canção recordou-me Madrid. É uma canção da Ana Belém. Eu tenho a impressão que é uma canção da Ana Belém. Sim, mesmo. É uma canção que nos traz toda a noite de Madrid. Uhum. Toda a lua de Madrid. Uhum. As velhas zarzuelas, as velhas canções madrilenhas. Muito uhum. Obrigada, a sua prova foi muito bonita. Esta rapariga espanhola tem muito jeito, tem salero. Não sei para que é que lhe serve, mas tem muito jeito. Jeito? Para apresentar não é preciso jeito, é preciso é trabalho. Trabalho? Humildade. Humildade? E paciência. Oh, Dona Rita, por favor, não desmoralize os candidatos. Eu? Assim é que nascem as estrelas. Estrela? Isto? Estrela? Ah, filha, para estrelas estou cá eu. Não é preciso mais nenhuma. Ai, mãezinha, estou tão nervosa. Tem calma, minha filha. Candidato número 2. Vá, vai sem medo, vá. Vá, entrega-te, entrega-te. Entrega-te? Entrega-te a quem? Conselho é que a senhora está a dar à minha filha? Oh, minha senhora, vá, menina Marizé. Chegou a sua vez de entrar em cena. Ou vai pelo seu pé, ou vai de empurrá-lo. Dá-me licença, minha senhora. Então a menina, o que é que vai fazer? Cantar? Cantar? Ai, isso eu não sou capaz. Canta, canta. Tu mesmo, fanhosa e constipada, és melhor que muitas que andam para aí. Isto não é consigo, Dona Rita. Bem, e representar, sabe? Ai, isso ainda muito menos. Então o que é que a menina quer fazer? O que é que vamos fazer? Diga lá. Foi a minha mãe que me obrigou. Oh, senhor Laféria, o senhor desculpe, mas eu não sei o que é que é de fazer esta rapariga. Ouve lá, filha, até eu tive tempo a ensaiar-te. Oh, veja lá que até tive 2 semanas a preparar a rapariga, que nem à cozinha ia. Só comemos telepisa. Mas hoje, filha, hoje daqui não me passas. Tens que cantar e representar. Oh, mãe, eu não consigo. Ah, não consegues? Vai ver se não consegues. Olha, vais cantar é comigo. Se não, desforço-te toda aqui, ouviste? Oh, senhora Alféria, desculpe. 1, 2, 3. Música, maestro. Magra, eu era muito magra para ser corista. Lisa, eu era muito lisa para entrar na revista. Por favor, mãe. Como uma tábua, vivia com mágoa, sem fazer ginástica. Até que um
dia fui ao médico de cirurgia plástica. Com este rabo arranjei um rico par. Por favor, mamã, dei um jeito ao traseiro e outro ao nariz. Transformei-me todo a gosto e até o rosto ficou como eu sempre quis. Por favor, mamã, estive sempre tão à rasca, mas sou uma lasca. Fizeram-me atriz. Tudo isto em silicone, já não é preciso usar microfone. Oh, mamã, com estas mamas e rabo sou tão feliz. Com estas mamas e rabo sou tão feliz. Então, gostou, senhora, à féria? Minha senhora, é horrível. O triunfo do mau gosto. Oh. 5 minutos de intervalo. Não me podem tirar a vida, porque é minha. Podem beber, tenho a revolta e o ácido da manhã. Da luz e das rosas, não me importa o que venha a ser. No passado ou em breve, o que querem de mim. Tenho a beleza. Candidato número 3. Então como é que se chama? Joana Capuz. E que idade tem? 13, 14. E está contente de estar aí no palco? Estou, contentíssima. Porquê? Porque é o seu sonho estar no palco. O meu sonho é ser atriz. Então vai conseguir, de certeza. Se quiser, consegue. E o que é que vai fazer? Eu vou dançar sapateado e vou representar uma novela mexicana, mais dobrada em brasileiro. Estrelinha, me largue, tô farta de você. Mas mamãe, eu queria tanto ir, era o meu sonho. Estrela, se você não sair rapidamente da minha frente, eu te dou um tapa na cara. Tá ouvindo bem? Um tapa na cara. Ah! Ah!
Estrela, cadê você? Cadê você, meu anjo? Emanuel! Chega pra lá, gatinha. Cuidado! Minha mãe está armada! Socorro! Desculpe, mamãe, mas vou ter que a matar. A sua prova foi fantástica. Estou a ver que vamos ter uma grande estrela para os musicais. Eu sei que você é prima de uma grande atriz portuguesa, que foi uma grande atriz portuguesa, que foi a Mirita Casimiro, não é? Eu trabalhei muito com a Mirita Casimiro e ver a Mirita Casimiro representar ensinou-me muito, mas mesmo muito. O Almada Negreiros costumava dizer que as crianças são adultos com olhos abertos. Eu acho que os adultos por vezes estragam as crianças. Não deixe que lhe façam isso. Está bem, Joana? Porque você tem o palco à sua espera. Obrigado. Obrigado eu, Joana. Então, correu tudo bem? Acho que sim, ele estava com boa cara. Vá lá, agora deixa-me sorte. Oh, menina, no teatro não se deseja sorte. Deseja-se é merda. Muita merda. Muita merda. Teatro 4. Oh, Dona Sónia, dê-me a ficha desta botoqueira. Como é que se chama? Sónia Costa. O que é que sujeita a esta audição? Sujeito-me a esta audição porque já me sujeitei a algumas. Esta é muito especial porque me cheira a palco. E eu parece que nasci aqui. Tenho muito essa sensação. Parece que já trabalhei consigo. E a mota? Faz parte de mim. Azedos não me fazem ter vontade de sonhar, nem sequer para sorrir. Vão crescendo os medos, crescem teias que me querem dominar, a que eu não sei resistir. E se as portas estão fechadas, por mais que eu as queira tentar empurrar, há de haver sempre uma razão para voltar atrás. E se as vozes ficam caladas e não há ninguém que as faça falar, sendo assim para mim já tanto faz. Não, eu não preciso que me façam sinais. Vou-me embora, já não aguento mais. Já não faço nada aqui. Não, eu não preciso que me façam sinais. Vou-me embora, já não aguento mais. O que havia para ver eu já vi. As noites inquietas, como se amanhã se quisesse apressar. Ai, eu não consigo dormir.
caem como a neve no cais do olhar e nem fazem barulho ao cair. E se as horas estão trocadas e não há ninguém que as possa acertar, fico à espera para saber se sou capaz. E se as ondas estão cruzadas e cada um de nós inventa um mar, fica a ambição maior e mais voraz. Oh, não, eu não preciso que me façam sinais. Vou-me embora, já não aguento mais. Já não faço nada aqui. Não, eu não preciso que me façam sinais. Vou-me embora, já não aguento mais. O que havia para ver eu já vi. Oh, oh, não, eu não preciso que me façam sinais. Vou-me embora, já não aguento mais. O que havia para ver eu já vi. Não, não, não. Tirem-me a moto de cena. Oh, menina, vá para o palco ouvir a apreciação. Isto, motoqueira e roqueira, sou mesmo Adelaide Ferreira. Mãe, chamo por ti, mãe. Sónia, a sua prova foi ótima. Gostei, gostei muito da música, do poema, sobretudo. É cheio de força. Conta uma história desse poema. Este poema é dedicado a um amigo que faleceu há 5 anos. Não represente, diga-me. Suicidou-se. E eu prometi que o primeiro original que eu fizesse era dedicado a essa grande amiga que amo tanto. Parabéns, Sónia. Obrigada. Era só o que faltava, estraga-me a beleza. Toma lá as minhas chaves. Oh, Dona Rita, mas vai-se já embora. O que é que aconteceu? Vou-me embora e não sei se volto. Era só o que faltava. Um par de palmas. Uma palma. Vou-me embora. Vou-me embora e agora é de vez, ouviu? Vou-me embora! Dizem todas o mesmo. Quinto candidato. O seu nome? Eu sou António, o rapaz das igrejas. António Igrejas. E que idade tem? A que tu quiseres. E porquê é que quero vir para o teatro? Eu sempre quis participar numa peça encenada pelo grande Vasco Santana, La Féria. Ai, e vem descalço porquê, diga lá? Está a cumprir uma promessa, é santo? Tanto faz. Ah... E o que é que vem fazer? Vim representar. Quer representar? Sim. Então o palco é seu, vá. Aquilo que eu vos vou contar passou-se ontem à noite no meu quarto. Eu já estava a dormir quando, de repente, entra Salazar com um espartilho cor de champanhe e meias de renda vermelha, perguntando: quem roubou a minha cadeira? Depois apareceram muitos cus, inúmeros cus. Um desses cus aproximou-se de mim, abriu as nádegas e disse: deixem-me trabalhar, deixem-me trabalhar. Pulei da cama, fugi para muito longe e tropecei. Quando me levantei, vi que estava numa falésia. Ao longe, dois cavalos. Um era preto, e estava a praticar yoga. O outro era amarelo canário desbotado, com lantejoulas cor-de-rosa choque. A uma dada altura, o cavalo amarelo canário desbotado, com lantejoulas cor-de-rosa choque, decidiu suicidar-se, atirando-se pela falésia abaixo. O outro foi atrás gritando: epá, empresta-me 20 paus! Fiquei sozinho. Terrivelmente sozinho. Depois choveram laranjas, mas eu não gosto de vitamina C. Vim para aqui e estou com uma enorme vontade de ir à casa de banho. António, venha falar um bocadinho comigo. Eu gostei bastante do seu texto. O texto foi escrito por si?
Sim, foi escrito por mim. Quando estava à espera da audição, é? Sim, quando estava à espera da audição. Eu acho que o texto tem bastante humor. O humor é sempre muito difícil. Para mim, o humor é parte do absurdo, do trágico, do próprio trágico. Acho que você disse bastante bem o texto e ele revela uma grande sensibilidade e uma grande observação do mundo e das pessoas. Obrigado. Último candidato. Seu nome? Nome? Na verdade, quantos nomes tem um ator? Idade? Um ator não tem idade. O meu rosto são muitos rostos, os meus olhos são muitos olhos, o meu sorriso são muitos risos, muitos risos, muitos risos. Gritos, um ator acende a voz e põe tudo em cada coisa que faz, sempre com medo de não ser capaz de chegar, de sentir e partir outra vez. Que ri, sem esquecer a criança que brinca dentro de si. Gritos, o ator acende a voz e põe tudo em cada coisa que faz, sempre com medo de não ser capaz de chegar, sentir e partir outra vez. Homem que pensa, que vive e que ri, sem esquecer a criança que brinca dentro de si. La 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 la. Voltei. Fora de cena quem não é de cena! Lá. Todos ao palco! Todos ao palco! O senhor Lotério vai revelar quem foi escolhido nesta sessão! Ai, meus ricos meninos! Os candidatos todos em linha, por favor. Chegou agora o momento, o grande momento, de revelar quem é o vencedor. Bem, eu acho que as provas foram maravilhosas e eu, por mim, contratava-os a todos. Nem pensar o orçamento, orçamento. Oh, Dona Sónia. Bem, tenho de escolher só um. O grande vencedor desta primeira sessão de Todos ao Palco é a candidata número 3, Joana Capucho.
menos tu. Anda cá, minha filha. Senhora Féria, isto é uma grande vigarice. Estão todos feitos uns com os outros, não é? Deixa lá, minha filha. Olha, a mãe agora vai-te inscrever na yoga e na aeróbica. Vais para o ginásio da espiral fazer meditação transcendental. Vou fazer de ti uma esotérica, Malizé. Adeus, senhora, à festa. Vigarice. Já não está aqui ninguém. Já fechei as portinhas todas do teatro. Agora já posso ir ter com o meu amor. Oh, meu computadorzinho. Oh, ninguém podia imaginar que eu sou um louco das autoestradas da informação. Oh, vamos ver quais são as mensagens que ele me tem hoje para dar. O que é isto? Estou desempregada. Sempre fui atriz. Por favor, podia-me arranjar uma audição. Agora que o meu marido está reformado, tenho mais tempo livre para me dedicar à caridade e ao teatro. E olhe que o Lá à Féria deve-nos muito. Se calhar vou entregar o meu papel à Maria Rita Sampaio. Vou já falar ao Padre Melícias. Vão todos para o palco.